Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de Cyber Knight. Então, no último episódio aí, a gente foi procurar o planeta Jante, que é onde a gente vai conseguir a estátua de madeira pro maluco dar o tradutor pra gente. Então, era meio que uma coisa de lógica, você vê que ele tá no, nessa galáxia Gorgel. Mas tipo, você vê que para acessar ela você tem que dar o pulo duplo com a nave, que a gente só iria conseguir com a gente iria conseguir só lá depois de ter feito a troca lá com outro mercador. Então aqui o planeta igualzinho à Terra, não sei, vou olhar aqui se é está destruído. Quem fez isso? O que destruíram? A gente achou aqui no planeta Jante essa nave, vamos explorar. Parece com uma nave, parece como bateu há muito tempo atrás. E depois eu vou procurar a estátua de madeira. Espero que não seja aquilo lá que destruiu. Nossa, mas isso aqui. Todas as máquinas estão destruídas. Ou seja, a gente veio aqui à toa. Isso parece como um velho videodisco. Vamos apenas pegar. Pode ser útil então? Velho vídeo disco. O que é isso? Bem, não tem mais nada aqui. Talvez alguém peça depois. Dois. Vamos procurar agora. É a nave da Europa. Tá louco. Então é. Tem uma caverna, então já vi que a gente tem que passar por dentro. A gente tem que procurar a estátua de madeira, senão o cara não. Senão o cara lá no mercador não vai entregar pra gente o. Inimigos, inimigo novo. Codinome Aracnossauro. É, sim, eu tô morrendo de sono. Apesar de ser feriado, eu saí cedo pra ir no supermercado, que essa é a única hora que dá pra dirigir meu carro, porque ele tá com a embreagem estourada. E não vai ter muita gente na rua. Caramba, eles deram um ataque bem alto nesse bicho aí. Cai dentro, dinossauro de 6 braços. 4 braços. É, mas os dois serviram bem. Arrancou bastante. Arrancou 30, ele também arrancou 30. O negócio é que o bicho ele tem bastante vida. O importante foi que no último vídeo a gente conseguiu achar o caminho. E aí? Buga buga? Eu não falo com você porque você já é um babaca desde o início, pô. Eles são todos capturados pelo lado do rio. Mal de metal, todos sequestraram. Amigos e irmã. Nós não confiamos em você, porque estamos uns bostas que não vai salvar ninguém, mas tudo vai depender da gente. Você fala inglês? Você é da Terra? Apenas caia fora. Eu sei que eu vou ter que salvar o seu povo, que são um bando de babacas, aí os ingratos. Quer postar quanto que esses merda aí estão com a estátua de madeira, só que aí depois que eu... Outro inimigo novo, parece o bicho lá, Dimossauro. Depois que eu salvar o povo desses babacas, aí eles vão dar a estátua pra gente, que eles devem ter pego. E sim, vou chamar eles de babacas, porque sinceramente, é sempre assim.
Oh, a pessoa vai, ajuda, mas não tem nenhum apoio. Simplesmente o povo é uns merda com eles sem nem saber quem eles são. Pô, o que eu acho sacanagem é que eles estão equipados com uma arma de perto e uma arma de longe. Mas se o inimigo muda de posição e vem pra perto, aí não dá outro ataque. Toma chumbo, escória, dinossauro. Esse aqui já toma menos dano que o outro. A habilidade é alta, tá aqui. Tá com distância, cacete, pô. Eu vou atacar de distância e o. E o que acontece? É. Dá. O outro ali tá atacando a distância. O problema é que essa porcaria aí tem muita vida, isso sim. Ah, um grande réptil similar ao dinossauro. Legal, então ela vem do nada com informação que a gente não pediu. Vou tentar uma dessas. Não, é a opção. É, se eles são dinossauro, coma fogo. Ah, sério, pô, isso aí eu acho meio ridículo. O bicho deu um passo e o ataque já não funciona. Ainda vou tacar na palma dessa merda. Pô, para de mudar de lugar, bicho safado. Qual uma bomba? Caramba! Uma mensagem do cozinheiro. É, jantar! Pô, que é esses negócios? Ah, mas eu já tenho mais um, pô. Para de mexer, bicho chato. Caramba! Pistola não presta com ele. Vem cá, Kiri. Cerca ele aí. Mesmo tá equipado com. Ah, mas é. Caramba, tanto de experiência, não quis aumentar de. Ah, qual é, cara? Ah, isso aí me irrita, cara. Eu dei um passo. Tá, mas a batalha tá com uma música diferente. Megatops! Vamos lá pegar o Megatops, parece um rato super desenvolvido. Desgraçado, ele podia ter ido pra frente do Fry.
Aê, toma. Ô, nariz chato. Como chumbo? Acho melhor seria ataque físico. Aham, morra. E agora, pra que lado eu vou? Eu acho que eles não andam pelo rio, né? E será que eu vou ter que ir deslizando? Aí ele vai. Vamos ver. Ah, isso mesmo. Ele vai rodando e a gente tem que ir antes. Agora vem outro tipo mais forte desse Quadrotops. Mas de certeza que é a mesma coisa. A gente vai ter que dar um ataque físico de perto pra. Ah, sério? Que foi lá na casa do caralho pegar o Vindy? Toma, não acertou, seu mané. Ah, pô, mas que bicho desgraçado, cara. Olha, ataque físico é o ataque que tem que mesmo dar no. Ah, acertou, beleza. Não, o ataque da Kiri é o ataque mais forte. É uma espécie de, sei lá, Triceratops, eu acho. Ué? Cadê a metralhadora do. Por que que tá com essas armas? Ah, rende vulcão é a metralhadora, pô, mas eu entendi que era uma arma de. Corta! Toma um bala de graça! Não arranca muito, mas quebra o galho. Ah, o boss tinha que ter lugar. Pelo menos um já foi. Ah, pegou essa distância? Tá bom. Tá vendo com tática inútil, pô? Tô vendo que o ataque de perto é o que mais causa dano. E ela vai falar pra atacar de longe. Só se eu quiser ficar aqui até amanhã. Então é pra cá, ó, a área de sequestro. Eles estão presos ali. Caramba, ele falou que essa versão aqui tem uma taxa. Ah, vocês de novo? Tem uma taxa de batalha menor do que a original. Então imagina quanto que. Se você respirar, você acha que você entra em uma batalha. Ah, que ridículo.
chama Lasers. Esse aqui aparentemente tem que ser realmente de longe, esses bichos aqui. Opa, pior que eu até esqueci, olha lá. Fala isso, até esqueci de levar o... Os comagons estão selados aí dentro. Se eu puder desligar. É o que eu pretendi antes de você falar. Legal que a gente entrou por baixo e... Ah, tá aqui, ó. A gente entrou por baixo e veio por cima da estrutura. É, ataquem de longe! Aí só falta a Mika aparecer e falar: ah, não, você tem que atacar de perto esses aí. Tá bom, papá, papá. Com uma chumba espacial. Ô louco, quando será que eles vão aumentar de nível? Vai tempo daí do último aumento. Ataque de longe! Eles não podem voar até perto, então eles vão tomar dano, querendo ou não. Toma chumbo! Caramba! Já era. Esse é o botão de segurança. Desabilitou. Ah, acho que eu tenho que... Ué, mas por que que ele não vai pra lá? Ah, tá de sacanagem, né? Tô do lado do negócio, só que eu vou ter que dar a volta pra... E pior que esses aqui tem que, acho que, ser de perto. Nossa, é do inimigo novo. Vou atacar de longe e deixar eles vir. Ah, que legal, essa moto, esse inimigo tem escudo. Isso aí não é bicho, isso aí é máquina. É um grande máquina de transporte. Ah, mas isso também não ajudou nada, amigo. Ataque de perto mesmo. Pô, ele não arrancou nada. Ah,
Não pode ser com espada, tem que ser com punho mesmo. Falou pra gente usar as armas especiais. É, pô, a gente tá dando conta com os golpes. Ah, esse aqui não quer tomar dano, não, é? Aumentou de nível. Tem que dar a volta pra desligar o negócio lá. Olha todos esses corpos. Caramba, o cara tem a visão além do alcance, não tô vendo nada. Ah é, não podia ter me deixado chegar no botão, né? Ih, mas parece música de chefão. Ih, parece um inimigo novo. Hidra. Ah, já vamos mandar isso aqui lá na Hidra. Ah, é só o bicho do lugar que não pode acertar, que ridículo. Caramba, acho que é chefão mesmo. Ah, agora ele vai ficar mudando, só porque eu tô mirando nele. Caramba, acho que é o terceiro inseto que eu mato hoje, chupando sangue. Aí, agora vai depender da Kiri nesse. Qual mão chumbo? É, funcionou. Ah, deixa eu dar uma puta, fica parado. Thank you.
Toma soco! Caramba, o soco mesmo arranca bastante. Toma porrada! Ah, por que que o dela não arranca nada? Ah, o palhaço saiu do lugar. Vamos cercar ele aqui. Pior que não adianta, porque acho que eles podem andar em diagonal. Mas vamos tentar. Não sei se a espada funciona. Morra, escória robótica. Opa, arma nova que a gente pode fazer. Hidra e do Catobleblas. É o quê? Não está aberto ainda? Cara, tem um babaca. Eu desativei aquele outro ali, por que que isso aqui não vai? Aê. Pô, mas eu vou poder pegar mais não, porque eu tô ficando sem espaço para levar as coisas.
pump não, não. Ele só soma e coloca aqui a mais. Não, deixa quieto. Vai que aparece alguma coisa nova aí. Nossa, tá de sacanagem que eu tenho que ir ali, depois ir aqui, depois ir. Até que tá valendo a pena essa estratégia. Tacar de longe. Antes eu vou ter que enfrentar um chefão ali. Mas fica complicado, pô. Não me deixa olhar ou chegar perto. Esse é o botão de segurança. Ele falou isso. Nossa, mas eu não vi que tinha esse aqui, então deixa eu olhar ele primeiro antes de tentar dar aquela volta. Agora eu tenho que ir lá dar volta lá no negócio pra. Ah, tinha que ver uma galera. O bom é que eles não podem chegar perto de uma vez, então. E aí, já foi três. Ah, Mico, não atrapalha não, que a gente já tem uma estratégia aqui. Como a chumbo? Ó, louco, o Windy foi. É, eu acho que o Windy foi pro nível 7 que eles já tinham ido antes. Desligue apenas e ligue, desabilitou a barreira. Corra todo mundo! Vocês querem chamar de correr? Caramba, que gente lerda pra fugir!
acho que é isso aí. Aí a gente volta pelo rio. Ah, não tem como. Quando chega aqui, o rio é bem ignorante. Ah, eu sei que tá destruído. É, tá alegre agora, né, ô babaca? Eles estão seguros agora, graças a vocês. Digo, eu vi que você tem uma estátua maravilhosa. É, não sei se você sabe fazer ela. Pegue uma se quiser. Tá aí, estátua adquirida. Ei, parece como a nave Europa. É nosso objeto voador de nossos ancestrais. Nossos ancestrais, o herói Radicar e os outros lutaram para sobreviver. Entendo, então vocês são originalmente da Terra. Nós podemos levar vocês para um mundo longe se vocês quiserem. Desculpe, mas devemos recusar. Esse planeta é nosso lar. Mas e sobre os Berserkers? Nós iremos mais para dentro da floresta. Ficaremos seguros lá. Ah, problema seu. Desde que eu tenha conseguido o que eu quero. É bom conversar com você. Ah, meu filho, você já falou isso, deve repetir toda hora. E aí, vai dar uma experiência pra gente? Ah, experiência. É tudo isso só pra chegar no próximo nível. Mas tá aí, meu povo, esse é nosso episódio de Cyber Knight de hoje. Então fomos aí mais uma nave perdida da Europa. Encontramos aí uns babacas da caverna e tivemos que libertá-los. Falei que a gente ia soltar eles, aí eles iam dar a estátua de madeira. Então, no próximo episódio estamos retornando ao planeta Mercador aí, pra gente conseguir trocar a estátua pelo um tradutor aí pra gente poder usar lá no com o robô lá do planeta congelado. Mas a gente vai lá no próximo episódio, então tá lá tudo de bom e fui!